get low when the whistle go. Galera, se inscreve, deixa aquele like e tamo junto. Compartilha pra geral aí e ajuda nós. Então, cara, fica com o vídeo aí. Tamo junto, é nóis. Ai, não acerta um tiro, são muito ruins, mano. Vamos lá esses bichinhos aqui. Vem. Aqui, vem comigo. Ai, cadê você? Ai. Vem, olé. Olé. Minha, meu Deus, esses arrombados aqui. Oi. Oi. Que hype da puta, morreu. Sai, miséria. Mano, esse bicho aqui é um bicho, velho. Não me diga. Então, olha esse cara de novo, esse bicho. Cara, sai daí. Meu Deus. Eu vou fazer, velho. Só peitão, aí é racha mesmo na parada. Foda-se. Errou tudo. Gelou que nem um condenador, olha. Bichão ali, cara, com o bichão, morre. Ah, a mina terrestre do caralho. Bum. Tum. Eita, tá tirando o que, cara? Ué, errou. Errou de novo. Eita, peitão. Ah, se eu quiser, eu posso virar esse bichão aí, pera aí. Eu vou te matar, corre, negada. Mulher, Ronaldo. Oi, oi. Toma, vai. Vem cá, vagabundo. Bota aqui. Toma. Ai. Olha. Para quieto, cara. Toma. Beleza. Toma. Merda. Olha, Ronaldinho. Para. Pula. Pega. Só que aqui é uma merda, ó. Tem porra nenhuma. Tem coronha, estoque, pente, nada. Ó, tu aí tem que... Errou o tiro. Tinha capa, tocou o gelinho, pulou pro lado. Correu pra lá, vagabundo. Vem cá. Tchê. Sai. Correu pro lado. Tchê. Olha o gelo aqui. Demorou pra sair. Tchê. Capão. Correu pro lado. Tchê. Tacou o gelo, correu. Tchê. Tropa, essa porra chata aqui, filho. Será que vai ser pra... Vai ser na ranqueada? Ó. Taquei o gelo, filho, e pegar essa porra da arma na mão. Meu Deus. Sai. Errou. Sai. Miséria. Buguei. Ixi. Ih, velho, tá bugado aí, meu irmão. Sai. Ó, o argato matando geral, achei na cabeça também, não tudo que era do lado, eu me tranquei quase no gelo, correu pra lá, correu. Errou. Vai, tranquilo, bicho. Vai. Desgraçado. Seu merda. Sai. Ai, não, cara chato, filho. Tem trascou gelinho, correu pra um lá, correu pro logo, eu nem viu e. Bem. Não matou ninguém. Moleque é muito duro. Tem. Ai, tacou gelinho, correu pro lá, tacou tudo. Tem. Errou. Tem, ó. Racha. Inspiração, racha, moleque. Ah, beleza, você tá aí em cima então. Desce, vagabundo. Beleza. Tem. Racha. Invoquei o racha, o menino é bom. Invocou o satanás nele, cara. Ah, fui pra cima dele. Cadê? Vem, satanás. Ô, desgrama, eu tô tretando com o satanás. Tem, ficou peitão. Gelinho rapidinho, tem. Ah, não, cara. Então, tropa, será que o gelo futuramente vai ficar assim, bugado? Ou não é bug? Ou é do modo mesmo? Então, deixa aí nos comentários.